Passou. Passou. Olha aí. Isso aí, ó. Ele para um pouquinho na frente aí, ó. Os caras descem. É. A traseira e a dianteira. O de branco e de preto. Já desce puxando. E o outro já dá ré pra poder fugir, né? É, já pra vir, pra sair aqui, né? Fazer o retorno. Eu vi no EPP, porque tava na janela. Essa raça daqui é tirando. Tem que correr as pessoas lá atrás. Ó, correu mais três, um monte de gente correndo. Na padaria. A polícia caiu ali, mas. A polícia passou. Olha, ele saindo. Aí pega a polícia viva, ó. Voltou a polícia. Olha lá, fazendo uma reta, indo lá. Oh.